Fala, meu povo! Tudo bom com vocês? Para quem está acompanhando o canal, já sabe que a gente está falando muito sobre o segundo jogo de The Last of Us. Fizemos aqui no canal, eu e a Cris, um reaction do gameplay do segundo jogo. Foram mais de 12 horas ao total, dividido em vários vídeos e lives aqui no canal. Então, todos aqui, se você assistiu a primeira temporada, se você já jogou o primeiro jogo, se você já jogou o segundo jogo, eu recomendo a todo mundo, porque no meio dos acontecimentos a gente conversa muito sobre a nossa reflexão sobre a história. A história é linda, é maravilhosa, tem suas particularidades e deixa você tão impactado no final que você não consegue raciocinar direito sobre tudo aquilo que a gente vê. Ontem eu passei o dia inteiro vendo comentários sobre as pessoas que estavam assistindo e pensando sobre como que balança a gente, né? Porque você começa a refletir sobre os seus próprios julgamentos e suas próprias particularidades caso você se visse naquela situação. Eu acho que é inevitável isso, porque a imersão é absurda. Então, eu fiz algumas anotações ontem à noite, pensando sobre toda essa segunda temporada. Então, se você não viu, eu recomendo que veja aqui no canal Gameplay. Se você não sabe da história, talvez você tome alguns spoilers da história aqui com o que eu vou falar. Não muito, é mais sobre uma reflexão sobre o final mesmo. O meu texto é sobre o pensamento de culpa e perdão, né? A gente vê no final a reflexão sobre a Ellie e a Abby. Duas personagens maravilhosas. A Ellie é a nossa protagonista no segundo jogo, claro. E a Abby é a nossa antagonista. Ela não chega a ser uma vilã, propriamente dita. Mas ela carrega o peso de toda a aventura que a Ellie toma por causa das consequências das atitudes da Abby. Em certo momento da história, os papéis se invertem. E a gente vê o quanto o Joel era o antagonista da Abby e o quanto a Ellie se torna a nova antagonista da Abby. Então você fica meio dividido ali, e aí naturalmente todo mundo pergunta em qual time você tá, quem você dá o crédito, o que que você faz. Aí chega no final da aventura e a gente vê um embate entre as duas, né? Uma caçada, uma luta, e você fica destroçado, as próprias pessoas começam a se dilacerar e você fica, nossa, como pode acontecer isso? E você começa naturalmente a julgar. Eu julguei no final da história. Como é fácil perdoar? Porque se houvesse o perdão e aquela sensação de tirar a culpa do que a Abby fez, se elas sentassem e conversassem, nada disso teria acontecido. Seria um outro final, um final muito mais agradável, né? E a gente sempre busca isso. Viver de forma mais agradável. O bem viver. A busca pela felicidade. Qual é o meu propósito? E quando a gente se entrega à angústia, à mágoa, ao rancor, muitas vezes você não consegue atingir a felicidade. Porque quando você obtém a saciação violenta da vingança, você não sente um sentimento de dever cumprido? Não. E aí a gente vê isso na história da Abby o tempo todo. Não tem aquela sensação boa. Mas sobre perdoar. Se a Abby perdoasse o Joel, seria outra história. Se a Ellie perdoasse a Abby, seria outra história. E eu comecei a me fazer perguntas. Quais exemplos que a gente tem sobre perdão na história e na nossa vida e no nosso dia a dia que a gente lembra? Eu pensei em três pessoas. A primeira pessoa foi Jesus. Jesus, já apelo logo. A Ellie, ela tem um protagonismo quase místico, sagrado, imutável, de não ser afetada pela doença que assola a humanidade. Existe alguma coisa não explicada, que a ciência tenta explicar no primeiro jogo, pelo menos no final do primeiro jogo ela tenta explicar, mas não é tão abordada assim no segundo jogo. É até um easter egg ali do que acontece, mas a Ellie, ela virou as costas para esse dom, para essa dádiva que ela tem de não ficar infectada pelo fungo. Jesus, ele prega o perdão, que é exatamente o ponto que eu fiquei pensando sobre, né? Perdoa as atitudes do outro. Jesus perdoou o grande vilão da história dele e morreu pelo perdão. O perdão estava tão intrínseco na vida desse filósofo absurdo da humanidade que foi Jesus Cristo, que não fazia diferença, plugzinho da vida. O que num jogo de sobrevivência faz total diferença, né? Tá todo mundo ali sobrevivendo, lutando pela vida. É tão gigantesco esse ensinamento cristão de perdoar o outro, independente do que ele fez. Quando eu penso no assunto perdão, é a primeira pessoa que eu penso. A segunda pessoa, de um ponto a outro, tem tudo a ver com a primeira. A primeira é Jesus e a segunda, lá no outro ponto, é Nietzsche. A frase de Nietzsche que eu anotei aqui é: o último cristão morreu na cruz. Quem estuda filosofia sabe que Nietzsche, ele tem uma particularidade de afirmar e reafirmar que Deus está morto.
E aí, com essa frase, o último cristão morreu na cruz, eu refleti não sobre o posicionamento dele sobre a religião, mas sobre como é difícil perdoar. Qual outro ser humano conseguiria, de fato, agir como Jesus? Porque muitas pessoas vivem a religião de uma forma muito intensa. Mas a grande busca por estudar a religião e por se entregar a uma religião é agir como o exemplo principal da sua religião. Você coloca crenças, coloca histórias, coloca mitos, coloca verdades de outras pessoas que estão ao seu redor e tenta se comportar da melhor forma possível. Mas como é difícil ser o cristão? Já que a comparação máxima é um estado de consciência quase necessário, né? Você perdoar, assim, extremamente alguém, acaba nele, porque nenhuma pessoa se compara à grandiosidade daquele pensamento humanista que Jesus tinha numa época onde o sentimento de humanidade era completamente diferente, né? E hoje em dia ainda a gente luta muito para conversar sobre atitudes humanas, de preservar a vida além de todas as coisas, preservar bons sentimentos e ter uma boa vida. E mesmo assim é muito difícil porque a gente é um fruto do nosso meio e o nosso meio é muito cruel, né? E aí, Ellie, mesma coisa. Olha a crueldade que está ali ao redor dela. Para chegar no final da história, a gente pensa, poxa, mas ela podia só perdoar. Só perdoar? Alguém consegue perdoar? A terceira pessoa é um outro filósofo chamado Epicteto, e ele tem uma frase maravilhosa, que é: uma pessoa imatura culpa os outros pelo mal que lhe acontece. Uma pessoa que começou a amadurecer culpa a si mesmo. Mas uma pessoa verdadeiramente madura não culpa nem os outros e nem a si mesmo. Algumas pessoas até esboçam um sentido de maturidade, mas a grande maioria dos meus amigos, dos meus inimigos, das pessoas que eu conheço um pouco, a grande maioria é imatura. Porque é muito fácil culpar outra pessoa por algum acontecimento que gera um trauma em você. E aí eu me pergunto, é possível viver sem perdoar? Porque a gente viu isso. A Ellie chega a um ponto onde ela passa por um problema gigantesco. Ela perde pessoas extremamente queridas por causa da vingança que ela estava tentando cometer. Não gera bons resultados em momento nenhum. Ela consegue chegar num ponto com a Dina onde ela estava vivendo sem perdoar. A minha conclusão é que é possível viver sem perdoar. O grande problema é que os pensamentos e as pessoas que estavam próximas a ela, na rotina dela, faziam ela remeter o trauma dela o tempo todo. O Tommy é o grande gatilho disso. Toda vez que ela fica tranquila, que tem um barulho, trauma de guerra mesmo, né? É fácil a gente olhar aquela história e falar, não, mas você tá com uma vida tão perfeita. Não vai atrás da Abby de novo. E aí, mesmo assim, ela vai. Inclusive, durante o jogo, eu falei que fazia sentido ela ir, porque ela não tava feliz na vida dela. Mas eu imaginava que ela fosse correr atrás da Abby para resolver os conflitos sem da forma de vingança. Perdão é o caminho mais fácil para se ter uma mente tranquila depois de um trauma. E aí vamos ao modo hard do perdão e o modo easy do perdão. O modo hard do perdão é: você não deve perdoar alguém pelo que ele fez, mas por entender que todos nós só cometemos injustiças porque temos atitudes que refletem o nosso meio. Olha que bizarro. Você não pode julgar uma pessoa pelo que ela faz. Ela faz o que ela faz por influência do meio onde ela vive. E aí, se a gente pensar que a Abby fez o que fez por uma influência gigantesca e um trauma gigantesco, ela não tem culpa daquilo. Mas aí, no final das contas, ninguém tem culpa de nada. E isso não seria bom? Não ter culpa? Não precisar pedir desculpa? A retirada da culpa, né? Se não precisa ter culpa, você não tem nenhum trabalho de perdoar. Tem como viver dessa forma? E por isso esse é o modo hard. Agora vamos para o modo easy, modo fácil desse jogo. Para perdoar, alguém precisa nos dar suporte para a gente aprender. Não tem como aprender nada. Eu até tentei pensar numa forma de... Existe alguma forma de perdoar sem que alguém dê suporte? Aí eu pensei, não tem nada. Por exemplo, você vai para uma academia e você é novo, você não conhece nenhum daqueles aparelhos. Tem sempre alguém ali que a academia contrata para te ajudar a usar aquele aparelho, até o ponto de você conseguir andar sozinho. E nos sentimentos a mesma coisa. As pessoas que estão ao nosso redor desde o início da nossa vida têm essa responsabilidade de ficar dando suporte sobre como nós devemos reagir sobre os sentimentos que a gente vai reconhecendo do mundo ao nosso redor. Até o ponto de você se sentir preparado o suficiente para lidar com aquele sentimento de uma forma próprio, sozinho. Ninguém nasce preparado para lidar com o sentimento. E aí, se a gente comparar isso com o jogo, o suporte que a Ellie sempre teve sobre a vida e os sentimentos que ela deveria trabalhar sempre foram falhos. Porque o Joel não conseguia dar suporte. E a gente vê nesse segundo jogo que ela não consegue lidar com os sentimentos da mesma forma que o Joel. É muito interiorizado e individualista. A vingança dela passa por cima de tudo e de todos. E a vida está o tempo todo colocando barreiras sentimentais para ela não cumprir a vingança dela. Só que é um jogo, ok. Existe um roteiro do jogo, ok. E não existe opção de não ir. Nós, no papel de
controladores daquele personagem, dos dois personagens, né? Tanto da Ellie quanto da Abby, você não tem a opção de falar assim, não vou mais. Pra mim chega e eu vou seguir a minha vida. Você não tem liberdade. A culpa prende. A vingança prende. E você é guiado o tempo todo pra se vingar. E aí vem a grande pergunta, o que é o perdão? E aí eu botei três formas de perdoar. Só pra gente pensar sobre a relação com o jogo. Um, perdoar é esquecer o que a pessoa fez pra você. Alguém faz alguma coisa pra você e você simplesmente esquece. Não faz parte da sua vida. Você não transforma aquilo em trauma. Muito difícil do que aconteceu com a Ellie. Mas é uma forma de perdoar. Chegar a um ponto que a sua vida segue e você nem lembra mais que aquilo aconteceu. Dois, perdoar é superar o que a pessoa fez até não te afetar mais. Olha que complexo. É muito complexo você superar, né? Mas a oportunidade de superar apareceu na vida da Ellie. 3. Perdoar pela não convivência. No caso da Ellie, ela se afasta obrigatoriamente da Abby, não convive mais com aquilo, mas ela deveria bloquear, inclusive, os aliados dela sobre os acontecimentos. Você percebe que, por exemplo, a Dina não tem a abertura para conversar com a Ellie sobre aqueles acontecimentos. Ela sente dificuldade. E as duas meio que sofrem caladas, né? Elas estão vivendo bem, mas aquele sentimento e aquela angústia continua. E o que reacende tudo isso é a chegada do Tommy. Ele traz de volta a Ellie na aventura e coloca no colo dela uma certa obrigação sobre como ela deveria agir. Ele perdeu tudo na vida dele. Se separou da esposa, perdeu o filho, ele está muito machucado e ele vive uma necessidade de vingança onde ele mesmo não consegue suprir essa necessidade. E para ele se sentir vingado, ele vai e joga a responsabilidade daquilo no colo da Ellie. Olha que bizarro, né? O Tommy fez exatamente igual a Ellie, que fez aquilo que fez com o Joe. E aí vira um ciclo, porque nenhum comportamento mal resolvido, ele sempre volta, né? É sempre a mesma coisa, nada quebra esse ciclo. Normalmente, quando a gente passa por um problema, e esses três tipos de perdão meio que acontecem, a gente precisa de alguém para nos dar suporte. Mas quem seria esse suporte, né? Um psicólogo da vida? Amigos? Alguém que você ama? A Ellie não tem essa opção, né? Se você pensar, ela não consegue conversar com ninguém. A maior pessoa, o maior exemplo da vida dela morreu. E qualquer outro tipo de suporte leva ela a pensar que a vingança é a única alternativa. Então ela não tem um suporte. E o que acontece então quando você não tem ninguém? Você deve parar de procurar por outras pessoas e procurar por você mesmo. E foi isso que eu achei que a Ellie iria fazer. No momento que ela saiu de casa para ir atrás da Abby, eu falei, caramba, ela vai fazer uma peregrinação para autoconhecimento. Não deixou de ser. Mas as escolhas dela, no final das contas, foram as piores possíveis, né? E aí ela perdeu com aquilo. Quando uma pessoa se sente solitária, ela é assim até nos seus problemas. Mas é inevitável você pensar que só você vive aquele problema. Não é um acontecimento só seu. E o jogo traz muito isso, né? Exatamente o problema que a Ellie tá passando nesse segundo jogo foi o que a Abby passou no hiato entre o primeiro e o segundo jogo. Esse sofrimento de perda e a necessidade de vingança, as duas personagens estão no mesmo nível, no mesmo tamanho. Como é que julga uma ou outra se elas são iguais? Se elas passam pelos mesmos problemas? Como é que a gente pode fazer isso? Normalmente, quando você se sente solitário sobre um problema, e aí você começa a tentar pensar sobre você mesmo, tentar chegar a uma conclusão sobre você mesmo, você começa a procurar por pessoas que tiveram problemas parecidos com o seu. O psicólogo tem muito esse papel, né? Já que ele atende várias pessoas, na maioria das vezes ele conhece casos parecidos de superação. E aí suas palavras inspiram por esses conhecimentos de terceiros. Grupos de apoio, como os Alcoólicos Anônimos, Narcóticos Anônimos, tem muito essa base. Você começa a conhecer pessoas que têm os mesmos problemas que você, elas compartilham seus dia a dia, a sua vida, contabiliza as suas vitórias para que você se inspire. Seria tão bom se elas duas conseguissem conversar e trocar isso, né? Já que elas passaram basicamente pela mesma coisa. É um ótimo exemplo para a gente interiorizar esse sentimento, porque, querendo ou não, a gente passa hoje em dia, principalmente depois da pandemia, a gente passa muito por problemas de uma forma individual, solitária, né? Eu acho que esse jogo vem muito bem a calhar nesse momento, do exemplo oposto. No momento que a gente assiste e julga e fala, poxa, mas ela podia se comportar daquela forma. Aonde você não está se comportando dessa forma? Porque normalmente, a gente vê, tipo, você tem que ter nível Jesus de perdoar. Normalmente a gente não perdoa aquilo que nos dói. Qual é o ponto do perdão que a gente tem que assumir para a nossa vida para não chegar nesse ponto? Se afundar, se despedaçar, se dilacerar, tanto mentalmente quanto fisicamente. Aonde que esse jogo serve para a
nossa vida? Quais as reflexões que a gente tem que ter para não assumir as mesmas atitudes que a gente acha que são erradas, né? Essa história é maravilhosa demais. Eu sou muito grato por ter assistido toda a primeira temporada da série, vocês terem esperado para a gente assistir junto o gameplay do segundo jogo, fazer com que essa história esteja aqui dentro agora, sabe? Que a gente fique pensando e raciocinando e refletindo e tomando outros conhecimentos como exemplos para encaixar nos buraquinhos que essa série possui, né? Para fazer essa troca e tornar a experiência do jogo ainda maior. E maior ainda vai ser a experiência quando a série for apresentada. Essa segunda temporada agora, porque são aprendizados pro resto da vida. Obrigado por estar aqui, obrigado por ver esse vídeo até o final, vocês são maravilhosos, amo vocês e até a próxima. Bom.